de acidente. Pode espalhar que eu não presto. Pode mentir pra geral que a gente é só sexo. Cê fala mal, mas depois cê me liga. Porque na cama ninguém faz melhor. Apaga meu contato da sua lista, mas sua saudade sabe ele de cor. Isso. O que sua boca xinga e o coração chama de meu. Eu sou o erro que dá certo. Sou eu que dá certo. A raiva que cê quer por perto. Quer sentir ódio, mas só sente amor. Passa tempo que nunca mais. Então pode vir prestigiar o Festival de Cultura. As atrações, o público, tá tudo muito tranquilo. Rapaz, pra ser sincero, praticamente tudo. É um festival que há muitos anos acontece e sempre vem muita gente de fora. Banda boa, não tem o que reclamar. Só alegria, só alegria. Pessoal, quem não vem ainda, pode vir que é show de bola. Não vai perder, não vai perder nada. Primeira vez no festival em Santa Inês, primeira vez de tudo. Cheio, receptivo, eu tô gostando muito. Pessoal, bem animado. Gente, venham conhecer o Festival de Santa Inês. Todas as atrações maravilhosas e é muito legal, gente. Podem vir. Toda ressaca de saudade, implora por mim. Só não esquece que eu te avisei. Joga a mão pra cima, joga a mão pra cima e canta aí. Mas não vai conseguir. Graças a Deus, né? É feliz demais estar aqui hoje em Santa Inês, minha Bahia. Não só eu, mas como João Gomes, Tarcísio, Rito Fernandes, os meninos aí. A gente conseguiu conquistar o Brasil com um piseiro, um ritmo novo. Também invadiu na Bahia. A Bahia é um... A entrar na Bahia tem que ser barril mesmo, tem que ser pressão. E graças a Deus o piseiro entrou na Bahia também. A gente tá levando alegria pro povo. Tá pressão hoje, mamãe, seu dia, botar piseiro. E é isso, tamo junto de verdade. Obrigado pelo carinho de vocês. Chama! Mas não vai conseguir me deletar do coração. Tu pode até beijar, mas depois vai ligar. Querendo aquela nossa revoada no colchão. Vai! Fazendo dom, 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 dom. Fazendo dom, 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 dom. Boa noite, como é seu nome? Boa noite, Eric. Você é de onde? De Jaguaruna, Bahia. Milena, Jaguaruna, Bahia. Ingrid, Jaguaruna, Bahia. O que vocês estão achando dessa festa? Eu achei uma infraestrutura maravilhosa. É uma festa que assim que é referência no Vale de Quiriçá. Eu acho muito boa. A gente fica esperando a janeiro pra gente vir curtir essa festa do Festival de Cultura de Santa Inês. Eu acho muito top. Qual a atração que você tá mais aguardando? Tairone, tô louco com Tairone. A estrutura esse ano tá muito melhor do que a dos outros anos. Muito mais organizada. A segurança tá muito melhor. E assim, veio com respeito após a pandemia, do jeito que todo mundo estava esperando. E outra coisa, agradecer ao professor, né, que ele é o prefeito da cidade, por ter colocado tanta banda boa em um festival só, porque eu acho isso muito difícil. Então, ele deixou todo mundo brigar por Santo Antônio, São João, e ele prometeu e cumpriu muito bem o carnaval, no caso, que é pra gente já estar pré-carnaval, né? Então, agradecer ao próprio prefeito. Quem não conhece Santa Inês, chegou o seu momento. A festa vai até que dia? Até dia 21. É uma das melhores festas do Vale do Jequiriçá, viu? Vem pra Santa Inês, vem. Eu cheguei no piseiro, vejo essa safada. Fica chapada de cachaça. E quando ligo o paredão, ela fica descontrolada. No paredão, vai jogando a raba. Eu cheguei no piseiro, vejo, toma. Chapada de cachaça. E quando ligo o paredão, ela fica descontrolada. No paredão, ela vai jogando a raba. Vou chegar pertinho dela, vou mandar dar uma sentada. Vou olhar pra rabada, essa safada. Se olha pra mim, assim se começa a assim.